Olá pessoal, segundo ano, mais uma vez aqui. Hoje nós vamos falar de sociologia e filosofia. Então, preste bem atenção, porque é isso que vai cair no teu simulado Unicamp. Eu fiz um resumo, fiz esse questionário que você recebeu em casa e você vai responder comigo agora essas questões. A primeira questão, ele pergunta para você o seguinte: como ficou conhecido o primeiro período da filosofia medieval e o que ele sintetiza? Pessoal, nós estudamos que a filosofia medieval, primeiro, que a Idade Média é dividida em alta e baixa Idade Média. Ano passado vocês viram comigo que alta, feudalismo em alta, e não tem comércio, não tem muita coisa, a igreja tomando conta de todas as ideias, e já na baixa Idade Média nós temos feudalismo em baixa, o início da centralização do poder, tudo isso você viu comigo, o início do comércio, no ano passado. Então dá para você entender melhor agora a filosofia desses dois períodos. A primeira fase da filosofia, ela vem dentro do que a igreja propõe. Então são os chamados padres da igreja que vão propor a primeira fase, que vai ser base da Alta Idade Média, que é a patrística. Então, seu principal pensador foi quem? Santo Agostinho. Então a teoria agostiniana, ela vai ser básica dentro da Alta Idade Média. E ele vai sintetizar o pensamento de Platão com o cristianismo. Então, o que você tem que responder para tirar uma boa nota? Dentro da Alta Idade Média, eu tenho uma teoria de Santo Agostinho, que está dentro do que nós chamamos de patrística. Santo Agostinho é o padre da igreja. E essa patrística de Santo Agostinho sintetiza os pensamentos de Platão, sintetiza na ideia de juntar com os dogmas cristãos. Então eu junto o que Platão falou com os dogmas cristãos. É isso que está dentro da filosofia do primeiro período da Idade Média. No segundo período, que é a segunda questão, ele fala sobre a escolástica. Então, no primeiro período, a patrística dentro da visão de Santo Agostinho. No segundo período, na Alta Idade Média, eu vou ter uma harmonia da razão, né, com o pensamento cristão. Então, o homem, ele terá algumas responsabilidades. O livre-arbítrio, ele escolhe como viver e ele vai ser responsabilizado por isso. Essa visão é a escolástica. Quem é o pai da escolástica? São Tomás de Aquino. É o que a gente chama, que dentro da segunda fase da filosofia medieval, é o que a gente vai chamar de tomismo. Primeira parte, agostiniano. Segunda parte, tomismo. Onde a ideia é harmonizar razão e fé. Tá? Então, eu coloquei respondendo para você. A escolástica foi o principal pensamento da segunda parte da filosofia medieval. Seu principal pensador foi São Tomás de Aquino. Ele tentou harmonizar o pensamento de Aristóteles, né? Não de Platão, Platão foi Agostinho, com a doutrina cristã. Né? Qual foi o pensamento filosófico da Baixa Idade Média? Eu já falei para vocês que na Baixa Idade Média é a visão de Santo Agostinho, eu coloquei, predominou o pensamento de Santo Agostinho. O pensamento é esse: o homem foi corrompido pelo pecado, e somente a graça de Deus poderá salvá-lo dessa predestinação. Então, o homem, ele é pecador para Santo Agostinho, e só Deus pode mudar essa atitude dele, só a graça de Deus. E na alta? Então ele pergunta sobre a alta e sobre a baixa. Os dois pensamentos, pensamento filosófico. Na Baixa Idade Média, você já vê comigo. É a filosofia tomista. Então ele coloca aqui: predomina o tomismo, harmonizando razão e fé. Razão é o quê? É o que o homem pensa. É o pensamento do ser humano. E a fé é o dogma cristão. Então a ideia é você harmonizar a fé com a razão. O homem é um responsável também. Tá? O homem racional também era responsável pelas suas ações. É como a gente fala hoje, é aquela ideia da colheita do que você planta. Se o homem planta giló, ele vai comer giló.
Se ele planta cereja, ele vai colher cereja. Então, para o tomismo, o raciocínio é interessante também, não somente a fé. Tá? Durante as ideias preconizadas na Alta Idade Média, qual era o papel da filosofia? Presta atenção, pessoal. A filosofia é uma ciência. Então, ela não pode só ser preconizada na fé. A fé é uma certeza das coisas que não se vê. E a ciência, ela é empirista. Ela tem que ser comprovada. Então, a filosofia na Idade Média, em toda ela, ela ficou uma questão secundária. A única coisa que ela tentou fazer, que eu coloquei aqui, foi dizer, né, que você vai... Eu coloquei aqui, o homem racional também é responsável pelas ações. Apenas, voltando, me perdi agora, mas voltando. Durante a Idade Média, a filosofia tinha um papel secundário, essa é a ideia, secundário. Ele tinha que demonstrar a forma racional do que fora revelado. Então, presta atenção, o que eu acabei de falar para vocês? A fé é uma coisa, é um dogma, ela não é comprovada cientificamente, ela não é uma ciência. A filosofia é uma ciência, então ela tem que comprovar cientificamente. Então, como a filosofia fazia isso? Não fazia. Ela tinha um papel secundário. A única coisa, ela tentava racionalizar a fé. Essa era a ideia da filosofia. Então, era um papel secundário, ela não podia se aprofundar mais do que tentar racionalizar os dogmas da igreja. Então, eu coloquei aqui, era apenas, durante as ideias preconizadas na Alta Idade Média, qual era o papel da filosofia? Era apenas secundário. Tinha que demonstrar a forma racional que fora revelada. Como foi revelado o que está escrito na Bíblia? Essa era a ideia da filosofia, somente. Quais os principais... Agora nós vamos falar um pouquinho sobre um carinha bem interessante. Agora nós vamos falar de um carinha bem interessante, um filósofo, né? René Descartes. Esse cara, ele vai trazer para a ideia da filosofia o racionalismo. Então, ele, dentro de um pensamento iluminista, né, o iluminismo que vocês conheceram comigo no ano passado, uma ideia de liberar as coisas, da coisa mais iluminada, da ciência mais vista, vamos dizer assim, e René Descartes, ele vai racionalizar. Tudo vem pela razão, conforme Descartes. E ele tem alguns princípios. Quais são esses princípios para a resolução de problemas? Então, René Descartes vai falar o seguinte: olha, eu tenho que, para resolver qualquer tipo de problema, filosófico ou não, analisar. Então, eu tenho que ter uma evidência, eu tenho que ter uma análise, eu tenho que ter uma síntese e tenho que enumerar. Então, são esses os princípios que Descartes coloca para a resolução de problema: evidência, análise, síntese e enumeração. Qual a concepção desse Descartes para se aceitar o conhecimento? Como ele era racionalista, ele fala o seguinte: o estudo de Descartes iniciou uma teoria racionalista. O conhecimento só poderia ser consolidado por métodos confiáveis. Então, se você tiver outra fonte que não seja a razão, o raciocínio, né, o estudo do ser humano, esse conhecimento pode ser enganoso. Essa é a ideia de Descartes. Pessoal, agora, vamos colocar um pouquinho de sociologia. Vamos responder aí as nossas questões de sociologia. Né? Nós estamos falando de gênero, estamos falando de raça, né? Nossas aulas, né, acabou tendo algumas risadas por causa disso, é um assunto bem polêmico. Né? Então vamos lá. Quais as relações que seriam pautadas na discussão sobre gênero? Então você vai perceber, nós falamos para você, que existe sexo, sexualidade e gênero. Né? E está muito em moda falar sobre isso. Sexo, o que seria sexo? Sexo seria o que é determinado pelo biológico, né? Como eu falei para vocês, né? Tem bigolinho, é homem, não tem bigolinho, é mulher. Você já viu, riu comigo, tudo bem. Isso é o biológico.
Mas aí tem a sexualidade. O que é sexualidade? Para você não dá uma de bobão. Sexualidade é a opção sexual, né? Então ele coloca a ideia de sexualidade é você dentro do você tem o seu desejo sexual em termos do quê? De prática. Então, qual a sua opção sexual? Isso aí é sexualidade. E gênero? Gênero é, vamos dizer assim, para a gente entender, que você já entendeu filosofia comigo no ano passado, é uma coisa mais abrangente, é um estudo mais abrangente. Então, dentro do que a gente entende de gênero, está uma construção social e cultural da sociedade que você vive. Então, sexo é o biológico, sexualidade é a opção sexual de cada um dentro da prática sexual, e o gênero é aquilo que é construído dentro da sociedade que ele vive culturalmente e racionalmente também, né? É uma construção social. Você já falei para vocês que a minha visão é: eu sou bem, eu ensino isso aqui, está dentro do contexto do didático para ensinar para vocês, mas eu sou muito conservador, tá? Para mim, homem, mulher, mulher. Eu falo isso para vocês, tá? Mas vocês não têm que me seguir. Vocês têm que seguir o que a ciência fala. Ah, essa é a ideia, tá? E também os seus pais também vão colocar para vocês, tá, pessoal? Então, você, o que nós estamos colocando aqui? O que vai cair didaticamente numa prova. O assunto é polêmico, é chato, mas nós não estamos aqui querendo mudar ideias de ninguém, tá? Mais uma vez eu coloco para vocês. Não estou, eu não sou nenhuma, eu não estou construindo, colocando um pensamento para você. Não, não é isso. Eu estou dando subsídios para você ter o seu pensamento junto da construção social que a sua família lhe dá, tá? Eu não vou me interferir nisso. A minha ideia não é interferir nisso. É dar uma prova daquilo que está na construção do nosso currículo de ensino médio, tá bom? Então não vou da minha opinião e nada disso, apenas estou falando para você que eu sou conservador. Porque vocês podem perguntar para mim, eu estou falando, já falei em sala de aula, eu falo de novo, eu sou conservador, né? Mas você tem que entender que existem três conceitos: sexo, sexualidade e gênero, tá? Para você também não ser um bobalhão na hora das conversas aí fora e não saber nada. Você tem que saber tudo. Você é um aluno do ensino médio e não vai demorar muito, você vai estar fazendo redação para o Enem e você tem que ter esses conceitos para você, tá? As gerações que seriam pautadas na discussão sobre gênero. Como eu falei para você que gênero é pautado nas relações sociais, na cultura, eu coloco para você que o que, quando eu vou discutir gênero, o que eu tenho que levar em consideração? Eu tenho que levar relações de poder na sociedade. O que, que a nossa sociedade é? Alguns acham que a nossa sociedade é conservadora. Eu também acho isso. Nossa sociedade iniciou patriarcal e ainda é um pouco conservadora. Ela é mais conservadora, principalmente nesse assunto que nós estamos falando, do que liberal, tá? Muito mais. Mas é um assunto a se discutir. Então, nessa discussão de gênero, eu tenho que levar essa em pauta, né? Em conta, as relações de poder da sociedade. O que manda? O que acontece na sociedade dentro desse assunto? E outra coisa, são comportamentos estereotipados sobre o homem, sobre a mulher. Há pouco tempo a nossa ministra falou: homem veste azul, menina veste rosa. Sinceramente, eu sou conservador, já falei para vocês, mas não vejo assim tanto impondo uma coisa. Eu tenho camisa rosa e não é por causa disso que eu tenho opção sexual diferente. Não, não é isso. Então, quando o neném vai nascer, aí se sabe o sexo, é menino, então bota o quarto todo azul. É menina, bota o quarto todo rosa. Se não sabe o sexo, tudo amarelo. Isso é estereotipar coisas que não tem nada a ver uma coisa com a outra. É diferente.
estou falando que você tem um filho garoto, você compra uma boneca para ela. Não é isso que eu estou falando. Tá? Não é isso. Eu estou falando é que uma mulher pode ser motorista de ônibus. Há pouco tempo atrás nós tínhamos o estereotipado que o motorista de ônibus poderia ser um homem. A primeira vez que eu vi, eu fiquei, uma mulher dirigindo, isso é coisas que a sociedade coloca na nossa cabeça. Aqui mesmo, eu estou na frente de uma professora que está filmando com vocês, que foi sargento do exército. Quando eu entrei no exército, não tinha uma mulher, era só de homem, horrível. Lugar que só tem homem, horrível. As mulheres são inteligentes, elas podem ser qualquer coisa. É claro que existem algumas impossibilidades, talvez, com a força física, talvez, mas a inteligência faz da mulher fazer aquilo que o homem faz igualmente. Então não tem que estereotipar nada. Mas isso tem que ser levado em consideração quando a gente discute gênero. Tá? Então nós não podemos colocar tudo numa só vasilha. Nós temos que discutir sobre isso. É isso que nós fazemos. Tá? Eu não vou dizer, você nunca vai chegar, você agora nunca vai chegar numa discussão e vai chegar, não, para mim a mulher tem que só trabalhar dentro de casa, não pode trabalhar fora. Existia uma época dessa. Isso aí é impossível hoje na sociedade atual. Espero que você entenda isso. É impossível. Há alguns problemas, né, na criação de filhos, mas isso é uma discussão que você vai levar para depois. É uma solução que você vai fazer depois com o seu marido, na sua família. E cada um leva a vida que quiser. Mas entrar na discussão de gênero tem que ter essa visão de relação de poder e estereotipar as ideias estereotipadas entre homens e mulheres. Tá bom? Quais as razões que levam a crer que a Lei Áurea não deu emancipação total aos negros? Agora nós vamos falar um pouco de raça, racismo, outro assunto polêmico demais, né, pessoal? Nós temos no Brasil um racismo velado. Tá? Não vem dizer que no Brasil não tem racismo, que tem. Eu já dei aula para alunos que falavam claramente que há racismo. Eu conheço uma pessoa que é negra, que ela é racista. Ela acha que o negro é inferior. Coisa totalmente contrária. Sabe por que nasceu isso? Porque o Brasil foi um país que trouxe pessoas de outro local e que nesse outro local a pele da pessoa era negra e ela veio para cá, fez parte da nossa etnia, primeiramente como escravo. A palavra escravo já dá um preconceito só nisso. Você é meu escravo. E a Lei Áurea é a lei de 1888 que acaba com a escravidão. Será, pessoal? Será? A Lei Áurea foi assim, ó. Está extinta a escravidão no Brasil. Legal, legal. Agora imagine você escravo naquela época. Você está lá na senzala, ralando, sem direito nenhum. Você era um objeto, você era uma máquina. Se você morresse, dane-se. De repente, você é livre. E agora? O que eu vou fazer? Porque ninguém me protegeu. Então, o que faltou na Lei Áurea foi uma proteção social dessa grande camada que vai agora fazer parte da nossa sociedade. E o que aconteceu? A Lei Áurea, ela foi boa? Claro, não vou dizer que não foi. Infelizmente, veio tarde demais. A escravidão no Brasil foi uma das piores coisas, não só no Brasil, em qualquer país que teve escravidão. Nos Estados Unidos a gente vê isso até hoje. Lá o racismo é muito mais evidenciado do que aqui. Eu nunca tive nos Estados Unidos, não, tá, pessoal? Mas a gente lê, a gente tem que ver filmes. Então, essa Lei Áurea, ela foi incompleta. Ela teria que ter no seu bojo uma proteção social desses excluídos da sociedade, que a Lei Áurea criou um bando de excluídos da sociedade. Porque naquela época, quando você ia arrumar emprego com salário, o fazendeiro ia falar assim para o escravo, não, eu prefiro o imigrante italiano. Entrou na visão do embranquecimento, numa visão de eugenia, coisa que é lá da Segunda Guerra Mundial,
Mundial com aquele doido chamado Hitler. Nós vamos falar daqui a pouco, eu pergunto aqui para vocês sobre isso. Então, a Lei Áurea, era, socialmente, ela era incompleta. Deixou de ter uma proteção social para esse bando, entre aspas, é claro, né? Essa grande massa de excluídos que o Brasil vai ter até o dia de hoje. Quem é aqui, né, na nossa sala de aula, que pode dizer que não há racismo, né? Quem é? Então eu coloquei aqui, a lei foi incompleta, deixando os negros sem defesa, né? Deixando claro, não deixando claro como seria a inclusão dos mesmos na sociedade da época, gerando um exército excluído, evidenciando preconceito e rejeição que perdura até o dia de hoje. E a nossa sociedade é preconceituosa, não só com o negro não, pessoal. Nossa sociedade é preconceituosa com tudo. O ser humano é assim. E quando há uma causa, piora. É isso que aconteceu. Qual a posição da sociologia brasileira em relação à democracia racial? Pessoal, o Brasil, há uma visão de democracia racial. Só que essa democracia racial no Brasil está muito... deixa muito a desejar, né? E a sociologia, ela tem como principal objetivo explicar as contradições dessa ideia. Há uma democracia no papel, mas na prática não. Então, essa contradição prática e teoria, a sociologia entra para explicar. Esse é o objetivo principal. Como o movimento de eugenia foi implantado no Brasil? Primeiramente, vamos falar o que é eugenia. Eugenia foi um movimento lá, desde a época do Hitler, a ideia de formar uma raça superior, raça que não tem problemas, né? Uma raça limpa, uma raça límpida, inédita, única. Essa era a ideia do Hitler, né? E no Brasil, essa ideia vem, ela pretende achar, olha só como você percebe que tem gente que pensa demais e acaba falando besteira. Ela diz que essa visão de embranquecimento, de tirar os deficientes, né? Porque a eugenia, ela tem uma visão de, no Brasil pelo menos, de tirar da sociedade os negros, os deficientes e os asiáticos. Mas tu imagina, os asiáticos também, né? E aí seria apenas uma sociedade de hereditária do branco europeu. Essa era a ideia no Brasil. Por quê? Porque isso iria ajudar no desenvolvimento brasileiro. Cadeira que não tem nada a ver uma coisa de desenvolvimento com cor de pele. Não tem. E hoje a gente está comprovando isso. Inclusive com deficientes que estão trabalhando, estão dentro até de uma mão de obra trabalhista dentro do Brasil. Você vê isso, né? Você vai com compra ali, você vai ver um montão de empacotador ali que são deficientes, estão tendo problemas de Down. Então você vai ver isso, pessoas deficientes trabalhando, professores que estão lá que são deficientes. Eu tive professor de sociologia mesmo, que era deficiente físico, andava com cadeira de roda e nunca. Eu fui um dos melhores professores que eu já tive. Então isso não vai levar a desenvolvimento, não tem nada a ver com desenvolvimento. Mas, creio eu que na época é uma desculpa. Né? Então, o movimento de eugenia foi implantado no Brasil pretendendo achar uma solução para o desenvolvimento do Brasil. Tinha como objetivo excluir negros, asiáticos e deficientes, ficando apenas brancos de origem europeia, fazendo surgir a nação do futuro. Não dá nem para a gente analisar isso aí, né? Nesse contexto todo, pessoal, de preconceito, de excluídos da sociedade que nós falamos que acontece até hoje, o governo tem que entrar com ações. E uma dessas seria o que a gente chama de ação afirmativa. O que é ação afirmativa? E dá um exemplo dessa ação afirmativa no Brasil. Ação afirmativa é um mecanismo do governo para corrigir distorções originárias de causas sociais e socioeconômicas. E no Brasil, nós temos uma política muito clara de ação afirmativa. Qual é? As cotas da universidade, tá? Então seria mais ou menos isso aí, pessoal. Não deixe de estudar.
tá? Nós vamos fazer o simulado de camp. Não é fácil. Eu vou corrigir com mais atenção, bem mais atenção, bem mais, não é nem atenção, atenção sempre tem, mas é mais rigidez, porque vai ser feito em casa. Então façam um excelente simulado de campo, para que você tenha uma boa nota. Beleza? Até a próxima. Deus abençoe cada um.